Olá, salve, salve! Quinta-feira, o Estação Cultura está no ar com muita arte e informação no seu final de tarde, início de noite. E no programa de hoje, nós vamos conversar sobre o lançamento de dois livros. Baldeação, de Luiz Maurício Azevedo, e Uma Chance de Continuarmos Assim, de Tasmin Onmati. Já a música fica por conta do grupo Graxaim, que está lançando o álbum Passado nas plataformas de streaming musical. Começamos o Estação falando com o escritor, editor, tradutor e crítico literário Luiz Maurício Azevedo, isso porque, no sábado, ele vai lançar o livro de contos Baldeação. Na obra estão 26 histórias que se destacam pela ironia na crítica à exclusão social, ao racismo, à religiosidade e outros tantos temas do cotidiano. Mais ou menos isso, Maurício. Maurício, seja bem-vindo aqui ao Estação Cultura mais uma vez. Mostro aqui capa de Baldeação, como sempre, um certo sarcasmo, temas agudos, tratados relevantes, mas tratados com um certo humor também, mas um humor bem ácido também, né, Maurício? Exatamente. Obrigado, muito obrigado. Sempre bom estar aqui na TVE, uma casa que eu me sinto absolutamente à vontade, a Valente TVE. É uma honra sempre ser entrevistado por ti, Domício, que é uma referência na minha vida particular. A primeira vez que eu apareci em TV foi com o Domício, então eu acho isso uma coisa incrível. Sempre com sarcasmo, sempre com ironia, porque é assim que eu sou e eu não consigo fazer coisas que fujam do roteiro do que eu escrevi para mim mesmo. Então, assim, tem que ter o sarcasmo, tem que ter ironia, mas tem as coisas sérias, que afinal de contas é das coisas sérias que o mundo é feito. Né? Bom, e esses temas sérios, agudos, podemos assim dizer, eles estão presentes, eu li a metade, nessa metade eles estavam ali em quase todos, né? Não, estão no restante também, porque assim, a literatura é uma arma de combate as coisas que a gente não gosta no mundo e tal, isso é verdade. Mas a literatura também é uma arma de afirmação das coisas que a gente gosta no mundo, que a gente quer preservar. Então a gente tem que sempre buscar esse equilíbrio. Nesse livro aí, que aliás foi um convite que o Caio Ritter, outro Caio Ritter, me fez, ele disse assim, olha, a gente quer fazer uma coleção para a editora de cultura, uma editora paulista, e quer contos, e aí os contos estão temática, você escolhe tudo. E eu escolhi fazer uma coisa absolutamente diferente. Mas quando eu entreguei para ele, ele disse que era exatamente isso que a gente esperava, porque, afinal de contas, é a tua cara. E eu fui reler, eu disse, eu não consegui fugir daquilo que eu achava que eu ia que seria o script básico. Aí ficou claro para mim, sempre que a gente tenta fazer algo diferente, de maneira consistente, original, a gente acaba fazendo a mesma coisa que a gente faz sempre, porque o que a gente é não dá para mudar. Tem a ideia de se manter um estilo, ou seja, uma verdade do autor. E essa verdade também ela é localizada, podemos assim dizer, né? Porque onde tu está, onde tu está produzindo, também tem muito a ver com aquilo que tu acaba produzindo. E estar aqui no Rio Grande do Sul também influencia, inclusive, na tua linguagem. E isso já vem destacado no texto, na introdução, a gente diz, olha, observem que o autor privilegia tratar os termos de determinada forma, não só os termos, mas a forma que ele trata. Porque, principalmente quando tu falaste, é uma editora de São Paulo, e ela já avisa os leitores incautos de outras regiões do Brasil que tem um regionalismo, um localismo na tua linguagem, isso? Que engraçado isso, né? Porque eu não nasci no Rio Grande do Sul, eu nasci no Paraná, mas eu nasci numa parte do Paraná que é o Oeste, que é muito gaúcha. E eu torço para o Inter, eu vivo em Porto Alegre há muito tempo, e eu tenho muito orgulho de ser gaúcho. O pessoal diz assim, nossa, mas um sujeito com uma posição política tão radical, um marxista, tem orgulho de ser gaúcho, essa coisa retrógrada. Eu disse, não, calma. Existe um Rio Grande do Sul, que é o meu Rio Grande do Sul, que é um Rio Grande do Sul cheio de gosto, cheio de interesses, cheio de positividades também. É do César Passarinho, um Rio Grande do Sul que tem a luta dos lanceiros, um Rio Grande do Sul do qual eu mergulho, um Rio Grande do Sul negro. E isso tem que aparecer nos textos, a maneira de que a gente fala, a maneira que as pessoas dizem que a gente fala que é muito local, que é muito específico e que, para mim, é universal, porque eu estou só e tinha razão, a aldeia é universal. Então, acho que essas coisas tinham que aparecer no livro e aparecem. Eu não faço nenhuma questão de camuflar a minha gauchidade, eu não faço nenhuma questão de camuflar nada do que é realmente meu. Eu acho que é bom a gente celebrar o que a gente é, eu acho que é um exercício importante de orgulho literário, de orgulho da sua dicção, de orgulho das suas origens. Eu acho bem positivo. Eu acho que isso, eu tento fazer várias vezes isso, assim, esse agradecimento ao que eu sou e àqueles que me formaram.
Bom, e o evento de lançamento, como ele vai funcionar? A gente tem um evento de lançamento no sábado, que né, temos, obviamente, autógrafos, o pessoal tem aquele momento de conversar contigo, também adquirir o livro, mas também tem um pequeno sarau. Como vai funcionar esse? Isso vai ser uma festa, uma celebração, assim, Fernanda Bastos, Jorge Fox, que vai fazer a parte sonora, Caio Ritter, a gente vai fazer um sarau para celebrar a cultura negra, um sarau para celebrar não só a nossa existência biológica, que é muito importante, evidentemente, mas toda a nossa cultura, toda a nossa forma de estar no mundo. Então, é sábado, às 5 da tarde, na livraria Paralelo 30. Eu acho que vai ser um momento importante para que a gente possa sorrir um pouco, pensando a cultura, pensando a literatura, pensando a música e comemorando essas coisas que foram dadas para nós, para os nossos ancestrais, e a gente tem que levar adiante para os que vão nos suceder daqui a muitos e muitos anos, que acho que a gente vai viver aí uns 150 anos, pelo menos. Justamente, né, todos esses elementos que tu traz aí, né, que são importantes para a formação da identidade do Rio Grande do Sul, formação da identidade do Brasil, muitos deles tu traz nos contos, muito pela tua ótica, né, pela tua visão, e como tu disseste, né, sendo um marxista, sempre trazendo essa contestação das questões de classe, das questões das relações sociais e também das relações, né, étnico-raciais, né? Eu gosto de misturar, eu acho que a mistura é um caminho estético interessante, assim, todos os músicos, artistas que eu admiro são da mistura. Esses dias eu estava ouvindo o Miles Davis e aí alguém disse para mim, mas qual Miles Davis você gosta? Eu disse, não tem vários, tem um só. Não, mas é que tem várias fases. Eu disse, olha a diferença, ter várias fases não significa que tenha algum tipo de delírio fragmentário nessas identidades. Essas são várias identidades para compor uma identidade só. Então, acho que essas coisas me tocam muito e eu me relaciono com o mundo assim. Eu quero misturar as coisas. Eu não quero escolher entre isso ou aquilo. É para ficar na Cecília Meirelles lá. Eu acho que tem que ser isso e aquilo. Então, muitas facetas de Luiz Maurício Azevedo no livro Balde Ação, com o lançamento neste sábado, a partir das 17 horas, Livraria Paralelo 30. Daqui a pouquinho a gente vai voltar a falar sobre a Livraria Paralelo 30, sobre o lançamento que acontece ainda hoje, mas isso logo depois da música. Então, no sábado, a partir das 17 horas. E para quem quiser mais informações também e adquirir o livro, não puder passar lá, né? www.editoradecultura.com.br. Luiz Maurício, obrigado pela presença aí, cara. Parabéns pelo trabalho e até a próxima. Muito obrigado, sempre uma honra. Obrigado, gente. Satisfação é toda nossa. A gente segue com música aqui no Estação Cultura, com o grupo de música instrumental Graxa Em, formado pelo Daniel Carpenter e o Luciano Amorim. Eles que acabaram de lançar um novo álbum das plataformas digitais. No segundo bloco a gente fala sobre isso e a gente escuta a música agora.
sequência tem mais graxa aí no segundo bloco e a gente fala sobre o lançamento do álbum do pessoal que já está nas plataformas digitais. A gente segue falando sobre literatura gaúcha e as suas novidades. A escritora Tayasmin Onmati lança daqui a pouco o seu novo romance, Uma Chance de Continuarmos Assim. Após o lançamento do seu último trabalho, Vozes de Retratos Íntimos, Tayasmin parte para uma ficção científica que convida o leitor a transitar entre futuros possíveis, distopias, utopias e fragmentos imprecisos. Tayasmin, seja bem-vinda aqui ao Estação Cultura. Mostro aqui a capa. E é um livro que fala sobre utopias, distopias, mas também fala muito sobre a realidade do presente também, né, Tayasmin? Tudo bem? Oi, Domício, é um prazer estar aqui. Muito obrigada pelo convite. Sim, ele foi escrito, a maior parte desse romance foi escrito durante a pandemia. E está em diálogo, então, com aquele momento de tensão em que nós estávamos apavorados diante de um vírus novo e sem perspectivas de uma vacina, né? Ou já com uma vacina, mas com toda uma política de negacionismo científico. Tudo isso está em diálogo com o livro. Bom, a ciência aparece muito, principalmente a física, então também tem essa busca, essa relação de conhecer um pouco mais sobre a produção científica, né? Então também busca, né? Tu tem que buscar um pouco desse conhecimento, mas também um pouco da produção de ficção científica, né? Que também faz uma relação entre essas duas coisas no próprio livro, né? Eu prefiro chamar, inclusive, de ficção especulativa, porque a física me faz falta, né? Não é um assunto que eu domine, eu só gosto de escrever. E gosto de escrever, eu gostei de escrever uma ficção científica, então, digamos assim. Claro, foi preciso investigar algumas coisas, mas também tomei todas as liberdades possíveis com a física. Espero que os amantes da física não fiquem bravos comigo, né? Porque, realmente, a literatura não é uma obra de física, mas eu precisei usar de nomes, denominações próprios do campo da física. E pensando na literatura, né, buscar outras referências, inclusive referências que têm muito a ver com a tua realidade, né? Pensando justamente um grande nome da ficção científica, que é uma mulher negra, né? Que é um pioneiro, inclusive, desse estilo nos Estados Unidos, no mundo, né? Na realidade, né? A Octavia Butler, ela é, digamos assim, o pontapé inicial para esse livro. Foi a partir do Kindred, que foi o primeiro livro dela que eu li, então, onde a personagem principal faz uma viagem ao passado, essa personagem principal é uma mulher negra, e ela acaba sendo engolida, tragada pela escravização, né, americana. E aí eu fiquei com essa questão na cabeça. Para nós negros, se viagem no tempo fosse uma realidade, nós teríamos que ter muito cuidado. E para que época iríamos? As personagens do livro discutem sobre isso. Sabe? Se é possível viajar, não. O vetor é para frente, para trás, de jeito nenhum. Né? Os riscos são imensos. Então, como a gente está falando, essas questões, né, atuais, pensando em duas personagens negras, né, estão muito presentes também. Né? Não só essas atuais, mas esses desdobramentos futuros e desdobramentos no passado também. Né? Sim, são então duas personagens negras, né, no presente. A história se passa em dois tempos, o que é mais ou menos coincide com o nosso presente e o futuro. Né? E tanto esse nosso presente quanto o futuro tem personagens negros, né, mas o futuro ele se ramifica em dois povos, digamos assim. Um povo que é diverso, né, onde vários personagens são negros, e um povo que é asséptico, digamos assim, fruto de um experimento eugênico e que, portanto, é imensamente branco, mas de um branco irreal. E, então, e aí, todo o desenrolar, o enredo do livro, ele se dá justamente nos conflitos entre esses dois povos, que não deixa de ser um conflito pelo nosso futuro. Essas relações que, de alguma forma, também estão presentes, né? Então, acaba trazendo um pouco dessas discussões que, por mais que a gente jogue para a questão das utopias e das alegorias, elas já estão aqui, que muitos delas aproveita, né, todo esse contexto
ficcional para discutir um pouco da nossa realidade, né? Muito da nossa realidade. Mas acho que isso também faz parte da construção literária, né? A gente poder pegar essas referências e poder dar uma outra roupagem, uma outra linguagem, e aproveitar essa outra roupagem para trazer várias discussões. Falando em discussões, o evento de lançamento também se propõe a falar um pouco mais, não só sobre literatura, mas também sobre psicanálise, que é outro espaço, né, no qual tu transita, né, e também vai ter a participação da Diana Corso. Queria que tu falasse um pouco, Diana Corso também, que é uma psicanalista bem conhecida aqui do Rio Grande do Sul, não vou dizer nem só da cidade, né, mas podemos dizer do país. Mas como vai funcionar esse evento de lançamento? O evento de lançamento, então, vai contar com a Diana Corso, que além de psicanalista é uma amante da ficção científica, e com a Natália Protásio, que é uma cronista daqui, radicada aqui no Rio Grande do Sul, né, porque ela é do Nordeste. E a Natália Protásio, ela foi a primeira pessoa que se relacionou com, enquanto editora, né, com esta história, porque essa história primeiro foi um folhetim publicado na Parênteses, na revista Parênteses, que é onde a Natália trabalha. Depois eu reescrevi essa história aí, com acréscimos, que agora é publicada pela Diadorim. Então, a presença da Natália também é para trazer esse diálogo inicial entre, né, esse momento em que a história está nascendo e ela que acompanhou editorialmente essa história. Bom, então, o evento começa daqui a pouquinho, quem está assistindo a nossa primeira edição, às 19 horas, como eu falei na Livraria Paralelo, falei antes com o Luiz Maurício, que a gente fala de um outro evento que acontece na Livraria Paralelo, é esse evento de lançamento daqui a pouquinho na Paralelo, que fica ali na Vieira de Castro, número 4, na Paralelo 30, que fica ali na Vieira de Castro, número 48. Outras informações sobre o livro, a editora Diadorim, www.diadorimeditora.com.br. Também outras informações no Instagram da Tayasmin, Tayasmin_onemate. O pessoal pode ter mais informações lá e o pessoal pode adquirir uma chance de continuarmos assim, passando nesse evento ou procurando aí nas melhores livrarias aí que você encontrar perto da sua casa. Tayasmin, mais uma vez, obrigado pela presença aí, parabéns pelo trabalho, vou encerrá-lo em breve porque eu estou imerso na história, tenho que encerrar de uma vez porque eu estou ansioso para ver o final. Obrigadão. Obrigado. E até a próxima, certo? O Estação Cultura faz um intervalo que é bem rapidinho e a gente está de volta com o Graxaim. É um instante só e a gente já está voltando.
Daniel Carter e o Luciano Amorim formam o grupo instrumental Graxaim, que lançou há pouco o álbum chamado Passado. Disponível nas plataformas de streaming, as principais plataformas, né, com influências que variam do rock alternativo ao eletrotango. O duo vem solidificando sua estética musical de milongas instrumentais com uma visão moderna. Sejam bem-vindos aqui ao Estação Cultura. Então é um pouco, é orgânico, é elétrico, é eletrônico, é urbano, é rural, tudo isso misturado, Luiz, tudo bem? Tudo bem. Primeiro agradecer o espaço, né, do Domicílio Programa, Estação Cultural, que a gente assiste, que é um espaço de cultura no Rio Grande do Sul, né? Sim, a gente procura, a partir da nossa tradição, da milonga, né, trabalhar com, inserindo, dialogando com outros elementos de outros gêneros musicais, como tu falou, né? Então a gente procura misturar milonga com pop rock, com jazz, que a gente ouve, né? E trabalhando com instrumentos orgânicos e com instrumentos eletrônicos também. Bom, ao ouvido, assim, ele soa bem orgânico. Fora, alguns momentos tem alguns instrumentos bem eletrônicos que a gente consegue sacar, as inserções de uns teclados, uns midis, mas na composição, que o pessoal saca que tem um lance de loopings, uma coisa acaba pintando mais na composição. Um diferencial, por exemplo, assim, de vocês, assim, isso? Sim, sim, faz parte, acho, da estética que a gente desenvolveu, né? Vem desenvolvendo desde 2006 juntos, essa concepção, né, de trazer elementos eletrônicos para dialogar com a tradição e folclore, né? Misturar com a milonga e trazer uma música aí da folclórica mais adequada para o século XXI, digamos assim. Quer dizer, assim, a ideia de olhar para o tradicional, mas a partir da cidade, a partir dos recursos, né, que estão disponíveis, e repensar essa música sem perder muito das suas características originais, né? Exatamente, é isso aí. É, poder olhar para os campos, né, gaúchos, mas também estar dentro da cidade, né, olhar aquele asfalto, olhar aquelas luzes à noite, eu acho que faz parte da nossa estética isso tudo. Bom, e a ideia dos loopings, uma coisa que também me remete muito também, A milonga já tem essa ideia contemplativa e ela segue mesmo com os loopings, as ideias das repetições, a ideia do contemplativo, né? Uma música que segue com essa ideia dela ir se prolongando e sempre com algo que o ouvinte tem que parar e ir sentindo, né? Como é que é? A gente pensa assim que a nossa música são pequenas trilhas, né? Para as pessoas ouvirem caminhando, andando de carro. A gente tem muita influência da estética do frio, do Vitor Ramil, né? Da obra dele. A gente ouve muito Piazzolla também. E são sons mais contemplativos, assim, né? Então, são pequenas trilhas musicais para as pessoas ouvirem e andarem por aí, né? Bom, fazer a trilha sonora do dia a dia das pessoas, hein? Então, o álbum Passado está nas plataformas digitais de streaming e o pessoal também pode encontrar mais informações no www.graxa.in e também no Instagram @graxa.in. Então sempre que o pessoal procurar o Graxaim é graxa.in. Pessoal, eu vou pedir para vocês encerrar o Estação Cultura com mais um tema para nós. Enquanto isso aqui, eu vou me despedindo do povo. Lembrando que hoje é quinta-feira, né? O Estação Cultura de hoje está terminando. A gente tem mais uma edição rolando a partir das 10h30 da noite. Chegou perto das 10h30. Pô, então, procura no YouTube os programas que tu perdeu ou revê esse programa aqui. E na manhã, a partir das 6 da tarde, tem mais um Estação Cultura inédito aqui na TVE. E a gente encerra o Estação Cultura de hoje com um pouco mais da música do Graxaim.